êxito na ginástica rítmica em todas as Olimpíadas que participam. E não foi diferente em Sydney, na Austrália. Contando com o favoritismo do seu lado e uma equipe experiente liderada pela campeã mundial Mariolaru, as romenas marcaram 154 pontos, 608. Com esse score, as estrelas de Bucareste garantiram o ouro para a Romênia, medalha que não conquistavam desde as Olimpíadas de 84 em Los Angeles. Que soma 10 medalhas por equipe desde quando competia como União Soviética, ficou com a prata. As chinesas, marcando 154.008, levaram o bronze. A equipe norte-americana, outra sempre séria concorrente à medalha, teve que se conformar com a quarta colocação em Sydney 2000.